Medicina para curtir, conhecimento para viver bem. Bom, então, o Oracta, para a gente fechar ele, ele tem um aspecto fundamental que é o próprio, a parte fundamental que é o sangue, ele gera o canal de circulação dele. A gente não vai falar tanto agora sobre os esrotas, mas aqui nesse caso, o sangue em si, ele é relativamente, em certo sentido, pouco importante. O que é mais importante é a circulação do sangue. Então, existe uma relação muito importante em termos do sangue e os vasos. Tá? Então, para o Ayurveda, tudo isso é uma coisa só, que é o Rakta Dhatu. Ainda que o nosso foco prioritário seja a parte vermelha do sangue, essa parte da formação da circulação sanguínea é super importante. E para o Ayurveda, fundamentalmente, a questão da pressão arterial é um ponto fundamental para o nosso bem-estar. Então, basicamente, quando o nosso coração bombeia, ele faz uma pressão nas artérias que elas precisam, de alguma maneira, abrir um pouco para que depois, quando aquele sangue vá passando, ela volte ao calibre e expanda e contrai, expanda e contrai. Então, ela tem essa elasticidade que faz com que o movimento de pressão mais forte, a pressão interna do coração, fique saudável. Tá? Acontece que, conforme a gente vai ficando durante muito tempo em situação de estresse, algumas substâncias químicas vão entrando nisso, o nosso rim entra lá e tal. Isso vai fazendo com que a capacidade de elasticidade dessa membrana vá ficando mais enrijecida. A alimentação dela não fica tão apropriada e isso vai gerando mal-estar. A gente vai ficando com uma pressão mais alta e ansioso, inseguro, irritado, chacoalhando, como se o sistema ficasse instável. Então, para o Ayurveda, a melhor forma de você manter o teu sistema relaxado é permitir que ele desligue completamente, para que quando ele religar, ele volte ao sistema basal. E a melhor forma de fazer isso é através da meditação. Então, pode parecer um negócio assim engraçado, mas para o Ayurveda, a melhor forma de você controlar seu sistema arterial, seu nível de pressão sanguínea, é permitir que a gente tenha uma capacidade grande de deixar o sistema relaxar. E a gente nunca fala para o sistema assim, relaxa. A gente pode no máximo observar a contração e aos poucos isso fazendo com que o sistema relaxe. Mas não é uma ordem de comando de relaxar. A gente vai ver isso mais para frente. E nesse sentido, a melhor forma é de uma maneira que tenha um efeito, um resultado muito profundo, que é através de um processo de observação da respiração, um processo de permitir que a sua mente vá ficando cada vez menos acelerada, sem que você esteja desacelerando ela, mas que você permitindo que aquele carro, você tire o pé do acelerador, ok? Então, para a gente entender, assim, grosso modo, meditação, é tirar o pé do acelerador, em vez de ficar querendo frear, controlar os pensamentos e tal. Nesse sentido, o freio que você aperta acelera ainda mais a história. Então, com isso daqui, a gente deu um alô no segundo sistema de suporte, que é o Rakta. E agora a gente vai para o terceiro, que é o Mansa. O Mansa é normalmente traduzido como tecido muscular. Então, se no primeiro caso a gente tinha a função primordial de trazer contentamento, trazer alegria à vida, e no segundo a gente tinha a função de trazer entusiasmo e assim, vivacidade, disposição, energia e tal, a gente agora, no Mansa, a gente vai ter uma função que é lepana, que é proteção, plastering, que é revestimento. Tá? Então, o Mansa, ele é, como a gente viu mais para trás, uma elaboração do tecido sanguíneo, e ela foi transformando aquilo quimicamente, e depois a gente vai ver como é que isso acontece de acordo com o Ayurveda, numa estrutura química mais refinada, numa estrutura química mais complexa, uma estrutura energética mais desenvolvida. E nisso daí a gente assim, vai ter uma presença muito grande do que são os jalas de Prithvi, que é o terra,
A gente vai ter alguma coisa de ala também, o músculo ele tem alguma coisa que é material, mas ele não é, é absolutamente estável, ele é instável também, ele tem alguma coisa de acne também. Só que, assim, ainda que o tecido sanguíneo e o plasmático, o sistema sanguíneo e plasmático, o sanguíneo e plasmático tenham uma correlação muito forte, e o sanguíneo e o muscular tenham uma outra correlação muito forte, essa é uma parte mais cafa, enquanto que o sangue é uma parte mais pita. Tá? Então, a gente, quando está vendo o Mansa, ele representa aproximadamente metade da massa do nosso corpo. Sendo que esses dois, eles representam as características energéticas, assim, as propriedades físicas, temos de 90% da história. Enquanto que aqui tem só 10%. E no sanguíneo era um pouco diferente. A questão da geração do calor era muito importante. Então esse papel do Agni era muito importante, porque só o Agni que gera isso. Então, na primeira fase da digestão, lá na primeira fase do estômago, gera mais o Rasa madura, doce. Na segunda fase do estômago, gera mais o Rasa amla, ácido, que é o que vai alimentar o sangue. Na primeira fase do duodeno, na primeira parte do duodeno, na terceira fase, gera o Rasa lavana, que é o que vai, de alguma forma, nutrir muito isso daí. Isso daí, para a galera que está muito acostumada já a estudar Ayurveda, isso daqui é uma informação mais avançada. Então, ela é alimentada na terceira fase daquele processo de digestão que a gente escreveu em 6 fases. E os gunas disso daqui, dá para ver que ele é muito mais parecido com o kapha do que com o pitta. Então ele é pesado, e de fato o músculo é uma das coisas mais pesadas que tem no nosso sistema. Ele é elástico, que é uma mistura dessa ponderação aqui, do jala com prithvi. Ele é firme, ou seja, não tem bastante prithvi também. Ele é estável. Ele é denso e ele é corpulento. Bulky. Ele é volumoso. Parrudo. Bom, então, basicamente, kapha é o que dá proteção para a parte interna do nosso sistema. Ele tem a função de, como foi dito, lepana. Não sei se é lepana ou lepana. Mas, basicamente, ele tem 3 possibilidades de... Vamos terminar aqui o lepana. Lepana é revestimento, proteção. Então, quando uma pessoa tem muito músculo, ela se sente segura. Quando ela tem músculo demais, ela se sente invencível. Ela passa a ficar como uma pessoa sem nenhum medo, e isso normalmente é destrutivo. Quando ela tem pouco músculo, ela é muito insegura, muito medrosa de tomar ações. O músculo ele tem essa capacidade também de falar o seguinte: eu posso, eu consigo fazer, eu tenho a capacidade. O músculo traz essa sensação de potência. Precisa empurrar o carro? Vamos lá que eu consigo empurrar. Isso porque tem músculo ali no sistema. Se você está muito fraquinho, você fala assim: ah, não sei se eu vou conseguir pular, tirar meu pé do chão. Tá? E em termos assim mais psicológicos, isso é super importante, o músculo é praticamente a única coisa no teu sistema que consegue ir contra a natureza. Tem outras coisas, como o osso, que consegue ficar estável contra a natureza, de uma certa forma. Mas o músculo consegue fazer força. A gravidade está botando os teus tecidos para baixo, o músculo está trazendo ele para cima. O sangue está indo para baixo, o músculo está trazendo ele de volta. Então, as pessoas que têm mais músculo têm a sensação de que elas podem ir contra a corrente. Isso é um aspecto bem importante, porque isso caracteriza muitas pessoas pitas, que são as pessoas que têm bastante... tá um problema, tá um monte de coisa contra, mas vamos lá que vai dar. Né? Então, isso se dá a partir da presença de musculatura no corpo da pessoa, de tecido de Mansa. Tem esses 3 tipos que a gente está acostumado a ver, o esquelético, que é estriado, não estriado, e o cardíaco, o que tem célula dentro, o que não tem célula dentro, que a gente controla, não sei o que e tal. Mas isso a gente aprende na escola, né? Então, assim, supondo que a pessoa já está, de alguma maneira, familiarizada com isso, quando a gente vai diagnosticar o pulso, a gente consegue ver
camada por camada, e essa terceira camada da pele é onde a gente verifica muito como é que é o estado do tecido do mansedato, tá? É, de uma forma geral, o padato dele é uma coisa que a gente olha através dessa parte assim, a terceira camada da pele, mas o Ayurveda entende que todas as outras seis camadas de algum grau da pele também representam um músculo. Isso é para a galera que já está acostumada a fazer um exame clínico assim. Mas principalmente o suor é um padato importante, tá? Então tem essa terceira camada, tem alguns tendões, não sei o quê, mas a gente tem como mala o padato. Que é essa gordura subcutânea, que em sânscrito é, como é que é o nome disso? Vasa, que tem uma erva que é esse mesmo nome, mas é aquela gordura que, de onde vai vir o suor. Então essa gordura subcutânea é uma das partes mais importantes do que é o padato, tá? A outra parte é essa terceira camada da pele, mas a pele como um todo. E o malá é o suor. E o suor ele tem uma função de revestir a pele, garantir que a gente não perca muita umidade pela pele também. O estado de assim, além do suor, tem muito a meleca, tem uns negócios assim meio nojentinhos. Todas as coisas que são meio nojentinhos são malás, são excretas do tecido muscular. O que significa? Significa que teu músculo sai cera no seu ouvido? Não, a ideia não é essa. A ideia é que assim, pela cera do seu ouvido você consegue ver como é que estão as características da sua musculatura. Então tem em algum grau suor, tem a musculatura a cera no ouvido, o tártaro, tudo que é meio sebáceo, tudo que é meio gorduroso, tá? E idealmente o sara disso daqui, ela é basicamente essa estrutura daqui até aqui bem desenvolvida. Um plexo peitoral bem desenvolvido, firme. Tá? Porque para o Ayurveda, o trapézio é a capacidade de você assumir responsabilidade. Tudo que você carrega de responsabilidade mentalmente é o teu trapézio. E o trapézio se sustenta em cima dessa estrutura aqui, de uma certa forma, se você for ver a conexão deles assim. Então, uma pessoa que tem essa estrutura daqui bem formada, assim, essa armadura daqui, ela tem a capacidade muito grande de se colocar diante das responsabilidades da vida. Pode pesar, mas segura o tranco que dá para levar, dá para carregar nas costas, tá? E, fundamentalmente, em termos mais peitoral superior, fundamentalmente, o que a gente precisa é... E quando esse tecido está saudável, a gente tem isso daqui, gera coragem na gente. Essa capacidade de assumir a responsabilidade está fazendo com que a gente tenha confiança e também a possibilidade de perdoar. Então, para fechar esse agora, uma coisa que é importante é o seguinte. O perdão, psicologicamente, vem a partir de um estado de segurança. Quando aquilo não te afeta, quando aquilo não te ameaça, é muito mais fácil você perdoar. Então observe que na maior parte das vezes que você tem dificuldade de perdoar alguém, é porque você se sente afetado, ameaçado por aquilo. Isso tem uma implicação assim, bem interessante, observe. É legal. Tchau.